Daniel Cohen para Leno Situ. Uma prova que ele é um Cohen, que está escrito que a Kohanim Zerizim, os Kohanim eles são ágil. Aleino Vea Col Amor Igaé Vendu Vendu Amém. Aê! Chamar agora a Márcia. O Flávio está viajando, mas a mãe do Daniel, Márcia, para poder dar um Sidur e o diploma para o Daniel. Cadê a vovó Raquel?